Tá fazendo o que aqui na frente, me ameaçando? O que tu quer aqui na frente de novo? Tu tá na frente da minha casa? Tu vai aguardar quem? Quem que tu vai aguardar? Tu vem aqui na frente da minha casa me ameaçar pra quê? Hã? Tu tá me ameaçando, tu fazendo de coitadinha agora? Não, tu não tem que vir na frente da minha casa. Tu não tem que, ó. Tu não tem, ó. Eu sou na frente da minha casa, ó. Sou na frente da minha casa, tu não tem que vir aqui, tá? Tu não tem que vir aqui, tá bom? Tu não tem que vir aqui, tá? Te some daqui. Que é um dia de uma mulher que não tem amor na vida, não tem o que fazer, vem incomodar na beirada da minha casa enquanto eu tô trabalhando. Caguei de pau, bati mesmo, joguei uma lata de tinta.